esse aqui, né? Travou. Cara, acho que vai até cair agora. Quem manda ser um otário? Puta, quem, cara, não consigo otário? Fazer porra nenhuma. Ah, mano, vai se fuder, cara. Ao invés de você jogar um negócio e dar um gancho, cara, o que que você prefere fazer? O que que você prefere fazer? Você prefere pular, dar um hit em cima do cara e tentar fazer merda? Ah, vai se fuder, eu. Você eu não jogo pra vencer, o seu otário. Mano, tá, eu jogo, certo, pra me, tá, divertir. Certo. Então não reclama. Quando fala, eu perdi. Não reclama, então. Eu não tô reclamando de perder. Você... Ah, não. Eu não tô reclamando, okay, de perder. Então, tô reclamando de ter errado o combo. Caralho, qual botão que faz bom? Não.
É, concentra no Rio. Acho que é muito longe pros caras. Não, mas amanhã ele vai em São Paulo. Ele falou que amanhã ele ia em São Paulo, não sei aonde. Ah, mas o cara vem uma vez, quando você vai ver o ingresso do cara, já esgotou. Nossa, cara, tem um GIF rolando ali no fundo. Na mosca. Essa não travou tanto, apesar do lag. Seu cu, só porque você ganhou. Eu achei. Assim. Eu achei engraçado. É assim, quando ele não, perde. Cara, assim, eu não sei se você percebe a diferença, cara, mas quando eu esculacho você, você perde, cara. É, tá quando certo. Eu perco, não, tá lag, não, cara. Pô, a gente só aconteceu. Vai tirar isso. Só vai tirar isso, ó. Além pro cara, quando eu estiver ao vivo na sua frente jogando, cara. Aí você vai ver o esculacho que eu vou dar em você. Eu não sei de onde vocês inventaram isso, que eu sou assim, ruim, cara. Sou não, não é que você seja ruim, é que você chora e é que você perde e chora, mano. E culpa o lag, cara. Sempre tem uma culpa, cara. Ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou. Tá certo. Okay, quando eu tiver uma internet boa, eu vou fazer um stream do meu ping. Pra você ver que no momento exato que eu erro os combos, é o momento que o ping muda. Tá certo. Não, cara, não vai adiantar isso, cara. O negócio é só quando a gente tiver cargar, cara. Não, se eu te pingar, fodeu. Aí é. Ó, tá bem melhor agora. Ainda tá lag, mas tá muito melhor. Nossa, tá... agora tá sem lag, cara. Tá sem lag nenhum agora. Deixa eu esculachar o. Porra! Foi só falar que tava sem lag. Lag é uma coisa, travar é outra. Porra, e eu nem defendi mesmo. Bati, cara. Ah, lag. Nossa senhora. Ó, comecei a errar combo, é lá. Uhum. Você nem começou um combo pra se falar que errou ou não.
Que isso? É, limita a depois disso, você aperta pra cima e chute forte. Depois desse. Dois pra frente e soco forte. Ô caralho! Foi ótimo. Por outra coisa, fudeu. Nada a ver. Impressionante. Não sei nem o que esse cara faz. Pra apanhar muito. Não joga com ele muito, não. Parado. É? Eu não ouvi o que ele falou depois porque a merda do Explode abriu o bueiro. Errou! Travou, cara. Travou total. Aqui. Slow motion. Ó. Eu corro, faço o combo inteiro, mas quando o combo sai, você nem tá lá mais.
Defende, cacete. Ah. Isso é menos, porque ele não acertou os primeiros golpes. Ah, vai se fuder, cara. Foi cagada isso. Cagada não, rapaz. Calculadíssimo. Não, você fez isso mesmo, a cagada foi ter acertado. Sub-Zero. Scorpion. Não, aí não, nome é nome, pô. Aqui, não se traduz. Você não quer em português o bagulho? Né? Ué. O que for traduzível, sim, mas nome não é traduzível. Você dá um combo com ele. Tipo assim. O nome do cara é Johnny Cage, vai chamar de que... João? João Jaula. Jaula, isso. João Jaula. Nosso frame rate tá uma bosta, cara. Nosso frame rate tá uma bosta, cara. Tem alguma coisa executando aqui. Tipo assim, eu jogo com 30 frames, eu não jogo com 60 não. O computador não aguenta. Esse jogo aqui é muito zoado, assim, muito pesado pro que ele é. Eu tenho que colocar 30 frames. Ou eu diminuo a tela, ou eu coloco 30 frames. Aí eu prefiro colocar 30 frames, que... tranquilo de jogar, não muda quase nada. Tá muito estranho, cara. Caralho, mano. Nível Sonic Fox agora. Vai se fuder. Porra, eu aqui esperando a frase. Nossa, só eu não estou contente, Scorpion. Nossa, velho. Armas de fogo não valem. Puta! Nossa, que chute foi esse? Prozap. O cara chutou a madeira e me pegou. Que é isso, cara? Safadinho. Deveria ter feito um extra mais na hora. Cara, essa porra acerta. Nossa, perdi, cara. Não, pra você não importa perder, cara. Pra você não importa é. Não, mas agora importava. Eu joguei feio pra caralho, cara. Pô. Eu joguei pra ganhar. Não, pô. Você não joga pra ganhar. Agora importava. Agora eu queria ganhar.
você joga pra fazer combo, cara. Xplode, você não tem alma, você não tem alma de um guerreiro, cara. Não tem alma de um lutador. Jason Bourne. Eu vou até pegar ele na próxima e vou te esculachar. Eu escolho a variação por ser foda, não por ser boa ou por qualquer por dar dano, nada disso. Pulo pra trás, tenta um golpe. Dá um pulo pra trás. Exatamente. É o training. De achar um comando que funcione. É o training. Na experiência do Explode não chegar perto. Corro, viado. Não, o Explode joga pra pelé com esse cara. E você nem avisa. Não, ele joga bem com todos, pô. Mas com esse cara é exclusivamente bom. E se ele pegar o cara lá do... O deus do sol lá, como é que é o nome do cara? Kotal Kahn. Aí fudeu, maluco. Aí a gente só ganha se... Nossa, achei aquele cara muito ruim, velho. Força do cosmo. Você não tem talento. Cara, não fala isso pro Jason. Sei lá, imagino que esteja lag também pra Explosion. Não tá jogando nem 5% com esse cara. Bom, o sistema de... Não, já era. Complicado, hein? O cara encosta no canto e não tem como sair, velho. Tomou um gancho tipo de misericórdia. Não é misericórdia pra dizer, é de. Como é que chama? Você acerta um hit só pra. Sei lá. Que consolação. É de consolação. Acertou um gancho de consolação. Devora. Eu acho que não. Ali em cima ele tá contando os frame rate, ó. 128. Não, o meu não tem isso, não. Eu acho que não habilitei, né? Tá ali, ó, na fase. Contando os frame rate. Só diminuindo então, né? Só diminuindo. Aí do nada ele aumenta. Muito bom pra jogar, cara. Olha.
essa, cara. Eu não consigo bater nela, não, porque é muito longa essas porra. Ah, que legal. Olha lá. Caralho, vai acabar o tempo aí. Nem sei qual foi a variação do Vader que eu escolhi. Nossa, tô apertando que eu tô errado, gente. Caramba, que alcance, hein? Tem mais uns três personagens que falam ali também. Putz, que pariu, cara, não consigo fazer nada ali. Nada funciona. Eu vou lá, cara. Tá muito ruim. Não também funciona vou. Nada, cara. Porra, começou a partida.
É, eu que tô. Cara, ontem minha internet é uma bosta. Demorei 40 minutos pra baixar 70 mega do Ryzen ontem. Mas aí como eu cheguei tarde, fiquei pra lá. Hoje também. A internet tá uma bosta. Pior que ontem até. Se amanhã tiver assim, eu vou... Como é que dia? Como é que tá? Eu vou ligar pra ver só porque, pô, tá foda. Nossa, meu ping test tá dando D, cara. Olha a merda. Sempre foi A. Cara, que bosta. Round 2. Fight. Que isso? Jogando teclado aí. Caralho! Filha da puta, mano, o bagulho não para.